Começando pela Yunhong. Meu Deus. Ah, eu amo neném, né? Eu amo neném. Aqui já deu isso. Ela vai ser a última. Aqui, olha isso, Como ela caçula, vai ser a última. A busão ela dela. Ela vai ser a última porque ela vai ser a mais meiga da gente. Thank you. 감사합니다.